luta é pra valer. Na Avenida da Zenha, o direito de comer. A gente tá na palma construindo um abrigo, alimento para a alma feito pelo coletivo. Direito à cidade, terra, terra e pão. Isso é saúde, é fazer revolução. Capitalismo que destrói toda a vida, toda a gente. Mas somos resistência na luta permanente. MTST, a luta é pra valer. MTST, A luta é pra valer. MTST, A luta é pra valer. MTST. A luta é pra valer.